deu na revista Veja de ontem, em regime semiaberto, ex-governador monta império da comunicação. Deu na coluna Radar da revista Veja, da segunda-feira. Em regime semiaberto, o ex-governador de Mato Grosso, Silval Barbosa, planeja adquirir uma rádio de Cuiabá. Ele escalou os filhos, Rodrigo e Ricardo, para fechar o negócio. A estação vai se somar a outras 73 emissoras de rádio e TV que Silval possui em todo o estado. A revista relatou que o Silval cumpre pena nos regimes fechado e domiciliar há 3 anos por ter chefiado uma organização criminosa que roubou mais de 1 bilhão dos cofres públicos. Ele é dono ainda de empresas do setor de mineração e agropecuária. Aí a gente volta com a pergunta que é tema de uma série de reportagens do jornal A Gazeta. O crime compensa? Os senhores vão do convívio comigo, Silval Barbosa está há muito tempo na política. Ele foi prefeito de Matupá. Né? Ele foi autoridade lá no município de Matupá. Depois ele foi deputado estadual. E como deputado estadual, ele chegou ao importante cargo de presidente da Assembleia Legislativa de Mato Grosso. Muitas dessas emissoras de rádio e TV foram adquiridas nesse período. Nesse período, pelo sim, pelo não, pelo bem, pelo mal, ele não recebeu nenhuma denúncia do Ministério Público. Ele sequer foi investigado nesse período em que ele era deputado estadual e prefeito de Matupá. Mas adquiriu as emissoras de rádio nesse período. Mas, enfim, nessa época o Silval não foi denunciado. Apesar dele ter dito na delação de que aquele esquema do mensalinho ocorria pelo menos desde os anos 90, né, se eu não me engano, ou seja, ele já estava ali dentro da Assembleia. Mesmo ele tendo dito, ele não foi denunciado por essa prática. Não foi, até porque é o seguinte, crime de prescrição, até de assassinato, prescreve em 20 anos. E o Silval tem mais de 20 anos na política. E esse patrimônio todo ele amelhou nos últimos anos. O que ele teve que devolver foi o que ele foi denunciado como governador. Como governador e como vice do Brairo Maggi. Esses foram os dois mandatos pelos quais ele foi punido, pelos quais ele foi preso, pelos quais ele está usando tornozeleira eletrônica. Ele começou a ajudar a afanar o Estado quando era vice-governador e depois acabou de arrematar tudo quando era governador do Estado de Mato Grosso. A situação era tão boa que normalmente o governador, em final do mandato, ele sai para ser candidato a deputado federal ou senador, a fim de buscar o famoso foro por prerrogativa de função. A crença era tão grande na perpetuação da impunidade no Brasil que o Silval preferiu ficar no governo, terminar o governo. E depois do governo, ele foi preso. Quer dizer, na realidade, naquele momento ali também tem um outro componente, não é, Antero? Só para acrescentar aí naquilo que você colocou. Ele já estava assim, quase que abatido, né? Politicamente, por aquela vergonha, né? Por aquele da escândalo Copa. Das obras da Copa, obras que nunca terminavam. Sim, quer dizer, que a como... roubalheira a gente só ficou sabendo depois. Né? Mas que como deputado federal se elegeria, certo? Ele teria dificuldade de sair candidato numa campanha majoritária. Mas como deputado federal, voto proporcional, já vi muito governador sair do governo, ser candidato a deputado federal, acabar ganhando a eleição, apesar do enorme desgaste junto à opinião pública. Ele preferiu ficar no governo e não ser candidato a nenhum cargo proporcional. Ele se elegeria, na minha opinião, Lúcio, como deputado estadual e se elegeria também como deputado federal. Não teria nenhuma chance de concorrer como senador da República. Preferiu ficar no governo, pagar para ver. Ele pagou para ver e viu o sol nascer quadrado. Pagou caro. Não sei. Se o crime compensa, pagou barato.